Murilo Guerolino pergunta o seguinte: César, seria um empreendedor e filantropo Elon Reed Musk um impermissivista? Pilo, eu acho que é possível, né? Se você for usar como parâmetro o Steve Jobs, que era um homem também que estava, de certa forma, à frente do seu tempo, e o professor Waldo chegou a comentar algumas vezes que ele teria estado frequentado lá o Pandeiro, que era aquela comunidade extrafísica transitória que já foi desativada. Eu acho que é bem possível. Você querer afastar porque o cara eventualmente usou drogas, Steve Jobs também, pelo que se sabe, usou. Então, é mais ou menos, eu diria para ti que tem um perfil, é um homem que está à frente do seu tempo, pensa maior, pensa grande. Acho bem possível, sim. Tá bom? É isso aí, mas eu não tenho nenhuma lembrança, não, para poder afirmar.